Tá valendo, começou a grande final. E tem tudo para ser um jogaço, Thiago. Confira agora a escalação da equipe anfitriã. Eles vêm a campo com 4-3-3, pontas abertas. Eu odeio quando o cara pega a bola na ponta e sai driblando para dentro da área, Caio. Eu também prefiro que ele faça o drible e sirva o companheiro melhor posicionado. E ele se manda pro ataque com a bola. Mbappé! E ele manda o perigo embora. Fernandinho. E são esses dois caras aí que podem fazer a diferença, Caio. Se jogarem tudo que sabem, podem decidir mesmo. Thiago, a marcação não pode bobear. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Coman! E vem aí uma chance para jogar a bola na área, escanteio. Opa, preferiu a cobrança curta. Tá pressionado ali atrás. Kolasinac. Azpilicueta. Tá sem marcação e ele vai avançando. Pra passar a frente no placar, não pode perder. Rebote do goleiro. Cruzamento curto no primeiro. E ele deu um burro na bola e tirou de lá. Ganha a dividida. William. Zaha. Cazorla. Fernandinho. Kolasinac. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Fernandinho. Vai pintar ataque perigoso. William. E ficou na mão do goleiro. Coman. Tolisso. Martial. Matuidi, direto pro gol. É escanteio, sempre um perigo aqui no FIFA. Bola na área, quem é que sobe? Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. O juiz marcou a falta e um cartão não seria exagero, não. Amarelinho pra ele, merecido. William. Fico surpreso como é que o William conseguiu fazer sucesso no futebol inglês, que não gosta muito de drible, Caio Ribeiro. Ele saiu muito cedo do Brasil e isso facilita um pouco a adaptação na Europa. O inglês é mais durão, mas reconhece quando você tem um talento pela frente. Zaha! Tem que aproveitar a chance! Vai marcar! E tá dentro da caixinha! Gol! Inaugurando o placar por aqui! E tomara que não fique só nesse 1-0, Thiago. Tem muito jogo pela frente ainda. Um gol resultado de um ataque incrível. Daqui é fácil falar, Thiagão. Mas se o goleiro tivesse mandado para escanteio, não teria dado rebote. E aí não teria saído o gol. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Martial. Salva a pátria, o goleirão. A bola bateu por último na defesa. Vem escanteio por aí. Tá maduro o gol de empate. Gol! Assim fica difícil da torcida comemorar. Tão pouco depois de fazer o gol, o time vê de novo a vantagem sumir. E o desvio matou o goleiro no lance, Caio. Exatamente. Não é fácil a vida de zagueiro, né, Thiagão? Eles estão lá para defender, mas às vezes acabam sendo o vilão da história. Sané. Fernandinho. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Sané. William. Lance perigoso. Sané. Olha lá, gol! Gol!
O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima, ainda tem muito jogo pela frente. Tentou o passe, errou feio. Cortado ali o passe no meio do caminho. Ótima posição para cruzar. Nessa dividida a bola sobrou. Zaha. Engatou. Tá aí, é meio gol. E entrou. Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. A entrada pareceu falta, hein? Mas o professor deu além da vantagem, Thiago. Mbappé! O goleiro deu rebote! William. Me contaram que antes da Copa de 2014, o treinador disse, mas bate, esse William joga de mim. Olha a chance de gol! Deu rebote, bola em jogo! Vai pintar ataque perigoso. Sané. Bola enfiada que pode levar perigo. O ataque continua. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo. Mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Tá sem marcação e ele vai avançando. Fernandinho. Matuidi. Martial. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Fernandinho. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Santi Cazorla. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. Bola na mão do goleiro. Lá vem Kanté. Zaha. Sané. Absolutamente nenhum problema para o goleiro. O primeiro tempo. Mais 45 minutos para chegar na Weekend League ou jogar o controle na parede com toda a força. A culpa nunca é do controle, Thiagão. Sei que o teu sofre, mas a culpa não é dele. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. William. Vai fazer o gol, William. Sané. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Santi Cazorla. Essa aí levantou voo. Mbappé. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Tolisso.
O passe não chegou ao destino. Bom corte. Bola enfiada com açúcar. Bola enfiada com açúcar. Olha o perigo. Olha lá e a caixa. Gol!